Fala galera, gente boa, tranquilo, Lucas da Automecânica, Lucas Motorsport. Hoje estamos a bordo aqui do Nissan Kicks 2020. Questionamento do cliente, barulho na suspensão do lado dianteiro. Fazendo teste de rodagem aqui. Vamos bastante esburacada para ver se a gente ouve, tá? Vamos fazer o diagnóstico aqui, ouve do barulho, depois ir para a oficina pra gente ver o que está acontecendo. Não sei se dá pra pegar no vídeo, mas bem nítido. Uma pancada seca do lado direito aqui. Fica muito ruim de mostrar no vídeo por conta do... tá muito. E desse lado direito aqui, não é em quebra-mola que nem eu passei aqui agora, são em ondulações. Trazer o celular mais pra cá. Uma batida constante, tá bom? E é isso aí, vamos voltar para o oficina e ver, diagnosticar o que está acontecendo. E aí, vamos lá? Já fizemos um desmonte aqui, separamos o kit batente. Rolamento um pouco pesado já, tá bom? Mola. Aqui o batente já está íntegro, mas vai ser substituído também. E o grande problema tá aqui, ó. Com a mão vai ficar ruim, mas olha só, tá tanta folga o amortecedor que dá pra gente fazer com uma mão. Você dá pra pegar o barulho, ó. Vem aqui, ó. Deixa eu focar bem aqui. Não é a moça que tá mexendo, tá? Tá presa, é que tá. Esse barulho, esse tec-tec é com fogo, ó. Carro apenas com 60 mil km, 2020. É isso aí. Vamos fazer a substituição do amortecedor, kit, para higienização e voltar novamente. Tranquilo? E agora com o amortecedor novo, já estamos aqui, o velho foi desmontado, né? Uma mão aqui fica dificultoso porque a pressurização dele tá boa. Não temos mais aquela folga. Deixa eu prender a moça aqui de novo. Não temos mais aquela folga que tinha, ó. Mexe a moça, mas não mexe mais o amortecedor. Igual esse aqui, ó. Top. É isso aí, vamos que vamos. Dando sequência na montagem aqui. Já foi higienizada a mola já. Agora já foi toda montada, foi a função dos kits amortecedor e do rolamento ali. Show. Já os amortecedores velhos, rolamento, batente. Já os novos, molas higienizadas, tá? Não é porque vai pegar sujeira que a gente vai entrar com ele totalmente sujo, né? Então foi tudo higienizado, kit novo, batente novo, amortecedor tudo novo. Já vai ser tudo instalado aí, tranquilo. E é isso aí, vamos que vamos dando início no serviço aí. E é isso aí, galera, mais um serviço finalizado aqui, tá? Depois vamos fazer só a higienização do motor, não vou filmar porque vocês estão cansados de ver como é que fica o resultado. Tranquilo. Vou completar o aditivo ali, água do limpador. Já passamos também a questão de uma revisão que o carro não se o cliente está com um pouco de pressa, então o carro vai sair hoje mesmo. Mais um defeito crônico dos kicks, né? Que é o problema aqui de amortecedor, bucha da barra e as beletas. Foram substituídos, entrou tudo original, tranquilo. Serviço aqui rápido, o carro chegou de manhã, tá saindo no final do dia aqui. E é isso aí, precisou de serviço, seu Nissan é aqui, tá? Deixar o contato na descrição, nosso Instagram, qualquer coisa, só agendar com nós para fazer aquele serviço de qualidade.